Seja bem-vindo ao seu novo lar aqui no Start Clube Jardim, condomínio Start. É isso mesmo, vamos lá. 2 dormitórios, banheiro, varanda, vaga de garagem, inclusa lazer completíssimo. Aqui eu vou passar pelos ambientes para você dar uma olhada, tá? 52 metros e olha só todos os móveis planejados. Aqui o fogão também já vai ficar, a coifa, o aquecedor também, um diferencial bem bacana, tá? Do condomínio, tá? As condições comerciais você vai conseguir ver aqui na descrição desse vídeo. E basicamente a gente aceita financiamento com o banco da sua preferência, fundo de garantia, enfim. A gente analisa a sua documentação e vê o melhor cenário possível para você. Olha só o acabamento como tá, muito bacana, hein? Olha só, vou até ligar aqui a luz, ó. Banheiro com box, chuveiro a gás, banho a gás, não tem nem o que falar, né? É um diferencial. Quartos bem bacana, bem dimensionados. Olha só, ali o estádio do 1º de maio, né? Olha só que legal. E esse é o outro dormitório. Olha só o acabamento, que legal, os pisos. Show de bola. Maravilha, aproveita e já se inscreve no canal para que você possa obter mais informações dessa oportunidade e de outras.